이 여권을 소지한 하나님 자녀 정진솔은 언제든지 자녀의 신분과 권세를 사용할 수 있으며 가는 곳마다 천군 천사가 파송됩니다. 하나님 아버지, 로빈입니다. 우크라이나와 러시아가 전쟁 중입니다. 우크라이나와 러시아에 하나님 나라 임하게 해주세요. 러시아와 우크라이나와 네. 천군 천사 파송해 주세요. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. 아멘. 하나님 나라 오천대가 파송해요. Vamos apresentar o remanescente top desta semana. O remanescente top de hoje é... O remanescente top que chegou ao nível da excelência espiritual essa semana é... A remanescente Park Joon-hee. Nossa remanescente Park Joon-hee fez um ótimo trabalho. Nossos remanescentes também fizeram um ótimo trabalho, em especial nossa Jui. Ela desfrutou do tempo do remanescente todos os dias, gravando a palavra de Deus em seu coração. Ela fez uma maravilhosa obra-prima. Enviaremos para a nossa remanescente top da semana um delicioso lanche após o culto. Somos muito gratos aos pais por ajudarem a nossa Jui a chegar ao topo espiritual. Pedimos aos pais de Park Joon-hee para orar pelo culto da próxima semana com todo o coração. Desastres e guerras ocorrem. Desastres e guerras ocorreram em todas as épocas em que o Evangelho foi esquecido.
a guerra chegou. E em cada momento como esse, Deus preparou um remanescente para restaurar o Evangelho. Hoje, nós que estamos reunidos para dar culto ao Senhor, somos os que permanecem. Hoje, nós que estamos reunidos para dar culto ao Senhor, somos os que permanecem, os remanescentes. Vamos louvar a Deus que nos chamou. Agora, todos os remanescentes, por favor, levantem-se. Vamos louvar a Deus por nos dar esta aliança maravilhosa. Neste momento, vamos começar o culto com o louvor, um sonho de... Neste momento, vamos começar o culto com o louvor, um sonho diferente.
Agora, nesse momento, todos juntos vamos confessar a nossa fé com o Credo Apostólico em uma só voz. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, o qual foi concebido por obra do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e ressuscitado, desceu ao Hades, ressurgiu dos mortos ao terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir para julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Universal, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição do corpo, na vida eterna. Amém. Hoje, o diácono John Chan Shik, o pai de Jun Jin Sol, a remanescente top da semana passada, estará orando pelo culto de hoje. Sarangue, 주님, 전쟁 많고 재앙 많은 이 시기에 Senhor de amor, Deus, te damos graças por chamar os nossos remanescentes do jardim de infância durante este período de muitas guerras e desastres. Obrigado por nos mostrar uma maneira de vencer sem lutar na semana passada e por proteger nossos filhos com cavalos de fogo e carruagens de fogo. Nossos remanescentes do jardim de infância, mães, pais e professores do Jardim de Infância estão adorando neste momento. Então, por favor, receba toda a glória através deste culto de adoração. Além disso, dê ao pastor Kim Kintek, que estará pregando a palavra nesse dia, o enchimento do Espírito Santo. E dê a ele a porção dobrada do Espírito. E dê a ele a porção dobrada do Espírito. Eu oro em nome do nosso amado Senhor Jesus Cristo. Amém. A profecia da conquista da Babilônia por Isaías. Ao povo que formei para mim mesmo, a fim de que proclamassem o meu louvor. Isaías, capítulo 43, versículo 21. Em Gênesis 1, a palavra de Deus diz como esse mundo foi feito. Este mundo foi criado por Deus. Deus criou tudo. O sol e a lua e inúmeras estrelas no céu. Deus os criou. E Deus criou todas as coisas, o sol e a lua e inúmeras estrelas no céu. Deus os criou. E Deus fez a terra, as árvores,
as flores, os incontáveis animais, as aves do céu e os peixes do mar. Tudo isso foi criado por Deus. E Deus criou o homem, o mais importante. Criou o homem à sua imagem, a imagem de Deus os criou. Homem e mulher os criou. E Deus os abençoou e lhes disse: sejam férteis e multipliquem-se, encham e subjuguem a terra, dominem sobre os peixes do mar, sobre as aves dos céus e sobre todos os animais que se movem pela terra. Deus somente deu vida aos seres humanos quando soprou o fôlego de vida nas suas narinas. Desta forma, os humanos são seres abençoados, criados à imagem de Deus. E Deus fez uma promessa somente ao ser humano. E qual foi essa promessa? Ele deu o fruto proibido, o fruto do conhecimento do bem e do mal. E ele disse para que nunca comessem desse fruto. Ele disse que no dia em que comesse, certamente morreria. Mas por que deu o fruto do conhecimento? Os homens não podem viver separados de Deus. O homem, que foi criado à imagem de Deus, é mais feliz quando vive com Deus. E Deus deu a árvore do conhecimento e a colocou no lugar mais visível, no centro do jardim, para que eles lembrassem e não esquecessem. Então, um dia, Satanás entrou na serpente e disse: Deus realmente disse para você não comer de nenhuma árvore? Deus não disse para não comermos de nenhum fruto das árvores do jardim. Não, ele não disse isso. Foi uma aliança feita com Deus. O fruto é para que pudera sempre lembrar. Deus disse para não comer do fruto do conhecimento do bem e do mal. Temos que escrever essas palavras importantes de Deus em nossos corações e em nossas almas. Não podemos esquecê-las, certo? No entanto, eles não puderam guardar a palavra de Deus em seus corações e alma. Como eles responderam? Deus disse para não comer da árvore do conhecimento do bem e do mal. Ele disse que no dia em que comêssemos, poderíamos morrer. Sério? O que disse?
que vocês poderiam morrer? Deus realmente disse isso? Não foi assim, verdade? O que Deus disse? Que no dia em que comessem do fruto, você certamente morrerá. Não, com certeza morrerá. Ele disse assim, verdade? Você tem que tomar posse a essa importante palavra de Deus, escrevendo-a em seu coração e em sua alma. Porém, eles não fizeram sinceramente. E Satanás estava ali, e ele disse: não, nunca morrerá. No dia em que você comer do fruto, seus olhos se abrirão e você se tornará como Deus. Desta forma, Satanás enganou a humanidade. A Bíblia diz que Satanás, ele é mentiroso e enganador desde o princípio. Em João, capítulo 8, versículo 44, fala: esse Satanás é um mentiroso e o pai da mentira. Assim está escrito. O ser humano que deveria guardar a palavra de Deus em seu coração e em sua alma não fizeram assim verdadeiramente. Satanás enganou ao ser humano. O ser humano que foi enganado por Satanás quebrou a promessa que tinha com Deus, comendo do fruto proibido. Quebrou a promessa que tinha com Deus e deixou o Deus. E isso se chama o pecado original. Foi nesse momento que imediatamente Deus nos deu o Evangelho. Gênesis, capítulo 3, o versículo 15. Ele me deu o Evangelho. A descendência da mulher ferirá a cabeça da serpente. Porque Jesus, o Filho de Deus, teve que vir a essa terra? Hoje, grave este Evangelho em seu coração e em sua alma. O Filho de Deus veio para destruir as obras do diabo. O verdadeiro rei que destruiu as obras do diabo. Esta é a palavra que devemos recitar esta semana. Por que Jesus teve que vir a essa terra? Jesus veio para dar a si mesmo como resgate para nos salvar dos desastres e maldições. Assim como os israelitas foram tirados do Egito através do sacrifício de um ovelha inocente e oferecido os sacrifícios de sangue, Jesus, sem pecado, nos salvou, morrendo na cruz por nós.
Entendendo isto, ele é um verdadeiro sacerdote. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai se não for por mim. Por que Jesus teve que vir a essa terra? Ele é o verdadeiro profeta que abriu o caminho para encontrarmos com Deus. O verdadeiro rei, o verdadeiro sacerdote e o verdadeiro profeta. Juntos é o Cristo. Cristo. Jesus teve que vir a esta terra para resolver esses três problemas que o ser humano não poderia resolver sozinho. Por isso, Jesus é o Cristo. Agora, remanescentes, vamos todos juntos confessar: Jesus é o Cristo. Agora, diga uma vez mais: Jesus é o Cristo. Este é o planeta em que vivemos. O que está acontecendo agora no planeta em que vivemos? Vamos dar uma olhada? Os seres humanos, que foram criados para conhecer e viver com Deus, vivem separados de Deus e não o conhecem. A isso chamamos pecado original. O pecado original. Pessoas nos 237 países e das 5 mil tribos ao redor do mundo estão vivendo presos ao pecado original e no sofrimento. Estão vivendo, sofrendo com todos os tipos de enfermidades, com doenças mentais, doenças do coração e doenças físicas. E quem está fazendo isso? Agora mesmo, as pessoas de várias partes do mundo estão lutando entre si e as gerações futuras estão sofrendo. E quem está fazendo isto? Ninguém pode responder, porque não sabem a razão. Temos essa resposta somente na palavra de Deus, na Bíblia. Efésios capítulo 2, versículo 2, nos diz que o príncipe das potestades do ar é o espírito que opera nos filhos da desobediência. Tudo isso são obras de Satanás. É por isso que Deus deu o Evangelho desde o princípio. O Filho de Deus veio para destruir as obras do diabo. Alguém precisa contar esse Evangelho para as pessoas das 237 nações e das 5 mil tribos. O verdadeiro rei que destruiu as obras do diabo. O verdadeiro sacerdote que resolveu todas as calamidades e maldições que enfrentamos. O verdadeiro profeta que quebrou o poder do inferno e abriu o caminho para encontrarmos com Deus. Devemos testificar desse Jesus Cristo.
Por isso, Deus nos chamou. Todos os israelitas se afastaram de Deus e adoraram a ídolos. O povo de Deus, o povo de Israel, que tinha que testificar do Evangelho, havia perdido o Evangelho. A eles só interessavam comer e beber. Pensavam que ter muito dinheiro era o melhor. Pensavam que ter sucesso era o melhor. Porém, aconteceu um grande desastre. No livro de Isaías, o capítulo 1, Deus disse: o boi que faz mu e o jumento que corre, as vacas e os cavalos conhecem a voz do seu dono, mas meu povo, o povo de Israel, não me conhecem. Por isso, toda a sua terra secou. Suas casas foram queimadas a fogo e uma nação grande e poderosa veio e levou a todos, e vocês se tornaram cativos e escravos. Deus disse que porque eles perderam o Evangelho, viriam desastres e guerras, e as gerações futuras sofreriam. Esta é a palavra de Deus. Volte para o Senhor, ainda que seus pecados sejam como a escarlate, eles se tornarão brancos como a neve. Embora sejam vermelhos como o carmesim, eles se tornarão como a lã branca. O profeta Isaías, que testificou dessas palavras. Mas os israelitas não deram ouvidos à palavra de Deus. Então, o desastre aconteceu e as grandes nações atacaram e começaram as guerras. Neste momento, Deus deu o Evangelho através do profeta Isaías. Nossos remanescentes que estão adorando hoje, neste momento, guarde a aliança de Deus em seu coração e em sua alma. Isso é chamado de anotar, escrever. É escrever a aliança de Deus em nossos corações e almas. Que tipo de palavra Deus deu no momento quando vieram os desastres e as guerras e eles foram levados em cativeiro? Essas folhas são exuberantes, verdade? É um terebinto que tem tantas folhas. Mas Deus disse que todos os terebintos frondosos seriam cortados. Esta árvore é muito grossa.
é um carvalho. Porém, mesmo esse carvalho grosso foi cortado. Deus deu essas palavras a Isaías. Mas, assim como o terebinto e o carvalho deixam um toco quando cortados, o toco de Israel será uma semente santa. Então, assim como o terebinto e os carvalhos são cortados e os seus troncos permanecem, a semente sagrada é o toco desta terra. É isso que ele está dizendo para nós. Deus disse que deixou um tronco, um remanescente. É a promessa de Deus que este toco se levantará e salvará o mundo inteiro. Isaías tomou posse dessas palavras. Ele as gravou no seu coração e alma. Quando a Babilônia, uma nação poderosa, invadiu, queimou tudo e os levou para o cativeiro, Deus lhes deu o Evangelho quando eles estavam nessa situação. Ouçam, a virgem ficará grávida, ela dará luz a um filho e o chamará de Emanuel. Emanuel, que traduzido significa Deus conosco. Esta aliança foi cumprida e Israel foi tirado da Babilônia. E quando esta aliança foi cumprida, Jesus veio à Terra. Nossos remanescentes que estão adorando hoje, guardem a palavra de Deus no seu coração e na sua alma. Através do culto de hoje, e depois do culto, que vocês possam fazer a obra-prima desta semana e que desfrutem do tempo do remanescente, guardando a palavra de Deus no seu coração e na sua alma. Em Isaías 60 diz: Levanta-se, refugia, porque chegou a sua luz, e a glória do Senhor reina sobre você. Olhe, a escuridão cobre a terra. Dessas trevas envolvem os povos. Mas sobre você raia o Senhor, e sobre você se vê a sua glória. As nações virão à sua luz, e os reis ao fulgor do alvorecer. Eu os abençoo em nome de Jesus, que durante essa semana vocês possam guardar a palavra de Deus em seu coração e em suas almas.
Nesse momento, iremos ofertar a Deus, enquanto iremos louvar um sonho diferente. Tempo de excelência. A alegria transborda. Deus nos deu a promessa de que o mundo inteiro virá a vida através de nós como remanescentes. Então, que parece se fizermos a nossa obra-prima hoje como uma árvore que dá frutos, e essa árvore será uma árvore para a evangelização mundial. Tudo que você precisa é uma folha de cartolina, tintas e pincéis, um prato grande, lápis para colorir, um caderno de desenho, um lápis, tesoura, cola e material de decoração. Vamos fazer uma árvore? Desenhe o tronco e os galhos da árvore no papel. Colorir o tronco e os galhos que você desenhou no papel. Colorir a imagem que você desenhou na folha. Com tintas ou lápis de cor ou giz de cera. Vamos fazer as folhas? Mergulhe a palma da sua mão
na tinta e pressione no papel, fazendo as Complete as folhas com uma variedade de cores brilhantes. Decore o chão ao redor da árvore. Vamos fazer os frutos. Desenhe a forma do fruto que desejar no caderno e corte. Representa a evangelização mundial, na qual as 237 nações receberão a vida através de você, com fotos ou frases. Decore com vários materiais para completar o fruto. Cole o fruto pronto na árvore. A obra-prima da árvore da evangelização mundial, onde a aliança de Deus deu frutos, está completa. Coloque uma almofada de oração na frente do trabalho que você fez. Sente-se e ore a Deus. Sonhe com a aliança da evangelização mundial todos os dias e desafie através das suas orações. Jesus veio como Cordeiro para nos salvar. Agora vamos recitar o versículo? Pois nem o Filho do Homem veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate por muitos. Evangelho de Marcos, capítulo 10, versículo 45.
O culto terminará com uma oração do pastor pela oferta e com a bênção pastoral. 하나님 아버지, 오늘 Pai do céu, com esta oferta que demos hoje, ajude-nos a construir um templo onde pessoas das 237 nações venham para receber treinamento, como se fossem sua própria casa. Um templo onde os enfermos são curados pelo Evangelho e um templo onde nossos remanescentes são edificados como a excelência espiritual. Que a graça de Jesus Cristo, o grande amor de Deus Pai e a ação do Espírito Santo estejam sempre com todos os remanescentes, com os pais e os professores que guardam a aliança verdadeira de Deus em seus corações e almas, de agora para todo sempre. Amém. Come see.